Suas mães e suas irmãs, você está reduzindo-as a objetos. Você deve protestar contra isso. Eu conheci centenas deles como se tornaram distorcidos. Não é uma questão moral, é uma questão de saúde mental. Estão começando a dizer que é até moda para as mulheres também assistirem. Você está fazendo a coisa mais estúpida possível. Coloque o rosto de sua mãe naquela mulher que está lá, acho que você entenderá. Namaskaram Sadhguru. Parece que. Como parar de assistir pornografia? É uma das perguntas mais pesquisadas na internet. Eu tenho alguns ex-colegas de classe que se viciaram nisso. E a vida deles virou de cabeça para baixo. Por que as pessoas ficam viciadas? E como elas podem facilmente sair disso? Veja. Você deve entender: pornografia não significa sexualidade. É um tipo de doença que você está desenvolvendo. Quando digo doença, sexualidade não é uma doença. É uma parte da nossa constituição. Estamos aqui por causa disso. Não estamos aqui para isso. Estamos aqui por causa disso. Nascemos disso. Então, não é uma questão de certo ou errado. É só que, para todas as outras criaturas, a natureza controlou sua sexualidade. Porque a sexualidade delas é sazonal. No restante do tempo, elas nem sabem quem é macho e quem é fêmea. Olá? Então a natureza os controlou. Por que você acha que a natureza tirou esse controle de você? Porque acreditava que você tinha um pouco mais de cérebro? Mas você está tentando provar que não tem. Sim. Porque, em uma idade jovem, se você assistir essas coisas, nada mais acontecerá na sua cabeça. Então, neste processo, eu diria que as mulheres têm uma responsabilidade muito maior e uma necessidade de parar essas coisas, porque ninguém está falando nada sobre isso. E agora estão começando a dizer que é até moda para as mulheres também assistirem a isso. Alguém está dizendo que é a educação sexual. Não, não, não é nada disso. Devido às lutas e desafios pelos quais as mulheres passaram, uma certa quantidade de liberdade física foi conquistada. Você está jogando isso fora com a pornografia. Isso significa que você é, de qualquer maneira, um objeto, certo? Se você quer se tornar um ser, você deve protestar contra isso. Não nas ruas. Onde quer que você veja isso, você deve parar imediatamente. Você deve entender que isso não se trata da alegria de alguém. Do prazer de alguém, do prazer de alguém. Trata-se de objetificar uma mulher, transformar você em coisa. Se as mulheres não levarem isso a sério, isso não está tão presente na cabeça dos homens ainda. A menos que eles evoluam. A menos que eles evoluam, sim. E, especialmente, eu conheci centenas deles que desde cedo. Se envolveram nessas coisas e como se tornaram distorcidos e como sofrem dentro deles mesmos. Amanhã, para ter relações significativas com as pessoas ao seu redor, eles se tornaram tão doentes. Eu nem quero dizer essas coisas na frente de vocês. O tipo de coisas que eles me contaram, o que eles passam, porque se viciaram nisso quando ainda eram muito jovens. Então, como eu me livro disso? Você deve entender isso. Como eu disse, a natureza liberou você de certas amarras pensando que você era uma vida consciente, que faria tudo conscientemente. Isso não significa que você deveria estar fazendo apenas isso o tempo todo atividade reprodutiva. Então, não é sobre prazer, não é sobre alegria, não é sobre amor. É apenas uma compulsividade. Se você não entende. Compulsividade é escravidão. Então, o que fazer com você? Olá? Você não entende que compulsividade é escravidão? A consciência é a única libertação que temos. Então, não há necessidade de abandonar disso. Apenas não há necessidade de ir lá, só isso. O que há para abandonar está acontecendo aqui? Não, está acontecendo na minha cabeça. Veja, sua cabeça é assim, o que quer que você coloque nela. É isso que acontecerá. Hum? Essa é a natureza da sua cabeça. Você deve entender toda a tecnologia, toda a conveniência que chega até você. Você quer usá-la para sua própria destruição. Ah, qual é o problema, Sadhguru? Esse é o problema. Suas mães e suas irmãs e todas as outras mulheres que estão ao seu redor. Você está reduzindo-as a objetos. Não estou dizendo para vocês, para vocês se tornarem brahmachares e irem para algum lugar. Não, isso é apenas para certas pessoas que têm a capacidade de fazer isso. Mas você deve conduzir sua vida de maneira digna. Onde está a dignidade nisso? Onde está a dignidade para a mulher na pornografia? Lá? Onde está a dignidade? Então você acha que negando dignidade a metade da população do planeta, da população humana do planeta, você acha que você encontrará algum prazer? Repugnante. Então isso não é uma questão moral, isso é uma questão de doença psicológica, entende? É um problema de saúde mental. Então não é moralidade. Você está se tornando mentalmente doente. Apenas porque você vê algo feio e diz entre amigos, não pense que você está fazendo algo grandioso. Você está fazendo a coisa mais estúpida possível. Se você se você não me entende, qualquer pornografia que esteja acontecendo Coloque o rosto da sua mãe naquela mulher que está lá. Acho que você me entenderá.